comunes. Nos está preparando para esta aventura conosco. Puxa vida, ainda bem que encontrei vocês aqui. Estou à procura da princesa Leia. Alguém a viu por aqui? Deixa pra lá. Eu preciso muito me tornar um Jedi, mas isso é impossível. Eu não tenho esse talento. Será que um dia eu vou conseguir me tornar um? Você deve ter, meu jovem Padawan. Sinto a força. O medo é o caminho para o lado negro. O medo leva a raiva. A raiva leva o ódio. E o ódio leva o sofrimento. Tudo que tem a perder, treine a si mesmo a deixar. Mas eu não acredito. É por isso que você fracassa. Faça ou não faça, tentativa. Não existe a tentativa. Estou procurando um grande guerreiro para combater o Darth Vader. Grande guerreiro? Guerra não se faz ninguém grande. Um Jedi usa a força para sabedoria e defesa, nunca para o ataque. Aprendiz, seus maus vença. Seu pior inimigo você é. Em um estado sombrio, nós nos encontramos. Um pouco mais de conhecimento, iluminar o seu caminho pode. Doente eu estou, velho e fraco. Quando 900 anos se tem, uma boa aparência não tem. Seu último teste para se tornar um Jedi é enfrentar Darth Vader. Não desista, meu jovem garo. Você conseguir vai derrotar Darth Vader, mas precisa aliar algumas forças com
com você. Venha, meu jovem caro, venha nos ajudar a derrotar Darth Vader. Vamos ver se você foi bem.
Julga-me pelo meu tamanho, hein? Hein? E não deve mesmo, aliada, minha força é. E poderosa, aliada, ela é. O lado negro mancha tudo. Impossível de ver o futuro é. Por isso, permaneçam sempre no bem. Ensinem sempre o que vocês aprenderam do bem. Esteja atento à força viva, meu jovem Padawan. E que a força esteja sempre.